Bom dia! O que crianças em situação de pobreza espalhadas pelo mundo teriam a dizer se fossem questionadas sobre profissão, políticas para melhorar a qualidade de vida, o que gostariam de poder fazer? Pois a organização Fundo para Crianças, que atua em 144 países, fez a pesquisa e o resultado mostrou que mesmo crianças, elas têm muita consciência do que precisa ser feito. Para falar sobre essa pesquisa e também sobre o trabalho da ONG, a gente recebe no estúdio Gerson Pacheco, que é diretor nacional. Bem-vindo à Opinião Minas. Então, Gerson, vamos conversar então falando um pouquinho sobre essa pesquisa. O que levou vocês a fazerem esse trabalho? Como nós somos, você mesmo disse, uma organização internacional, e nós trabalhamos há 75 anos com crianças no mundo e há 45 anos no Brasil, trabalhar para criança, a gente tem como princípio ouvir a criança. Então, de tempos em tempos, a gente vai ouvir as crianças. E você está nos chamando aqui para comentar uma pesquisa que nós fizemos, recente, acabou de chegar, semana passada, com 5 mil crianças entre África, Ásia, Europa e as Américas, onde a gente ouviu para tirar a voz da criança. E como você mesmo disse, foram 144 países onde a gente passou para ouvir essas crianças, né? Inclusive o Brasil. Que elas têm a dizer. O que elas têm a dizer. Então é nisso que nós vamos conversar um pouco. Isso aí. Agora você que está em casa pode participar também, mandando perguntas para a gente, para o Gerson, opinião@redminas.mg.gov.br. Nós estamos ao vivo aqui na Rede Minas. E hoje, no Brasil, é comemorado o Dia Mundial da Infância, que a gente aproveitou o gancho aí para bater esse papo com você. Eu queria saber, Gerson, qual que é o perfil das crianças que participaram dessa pesquisa? Essas crianças, elas estão entre 10 e 12 anos. Elas são crianças que estão entre privação, exclusão e vulnerabilidade. A gente conhece muito sobre pobreza e miséria. Uhum. Mas dentro da pobreza e da miséria, existem esses três grandes vértices, ou essa trilogia. A criança pode estar vulnerável, ela pode estar excluída e ela pode ter vulnerabilidade. Uma criança na Amazônia não tem problema de fome, ela tem peixe, ela tem plantas, ela tem frutas, mas ela tem uma exclusão muito grande. Um semiárido já tem quase que as três coisas, falta água, isolamento e falta comida. Então, as crianças que foram ouvidas são crianças que estão em situação de privação, exclusão e vulnerabilidade. Pois é, a gente tem agora os dados da pesquisa, a gente separou alguns, vamos ver esses dados e depois a gente comenta. Pois não. Na pesquisa feita com crianças de países em desenvolvimento, quando perguntadas sobre o que fariam para tornar a vida melhor se fossem presidentes, a maioria, 49,3%, respondeu que iria melhorar a educação. 10,5% forneceriam mais alimentos e 8,9% disseram que iriam melhorar a assistência médica. A mesma pergunta, feita para crianças de países desenvolvidos, mostrou que 25,7% delas também melhorariam a educação. 13,1% iriam priorizar a distribuição de alimentos. Mas, em terceiro lugar, 8,9% destacaram a melhoria na segurança. As crianças dos países em desenvolvimento também foram questionadas sobre que profissão gostariam de ter no futuro. A maioria, 22,5%, queria ser professor, 20,2% médicos. Só 4,7% disseram querer ser atleta profissional e 3,1% artista. Já nos países desenvolvidos, a pesquisa se inverteu. 23,4% disseram querer ser atleta profissional e 21,1% artista. Só 9,4% queriam ser professores e 4,4% médicos. Pois é, Gerson, a gente viu aí que quando questionados, e teve outras perguntas, né? A gente separou só essas, e quando questionado sobre se fossem presidentes do país, aí muitas ali, a maioria ali falou sobre a educação. Elas têm essa consciência? O que, que vocês, se surpreendeu vocês? Não, é interessante como ouvir a criança é rico. Mara, você não tem ideia, é que a gente não ouve muito e não dá atenção e não abre os ouvidos
para o que eles têm a dizer. Como nós trabalhamos no Brasil há 45 anos com crianças e temos 120 mil crianças no nosso, na nossa área de cuidado e atuação, então a gente ouve muito. Então isso não nos surpreendeu, porque é lindo ouvir a criança e a criança tem soluções maravilhosas e fantásticas. As crianças que nós ouvimos aí, uma coisa muito interessante, comum a todas elas, as crianças são muito otimistas. Todas elas foram otimistas, inclusive as brasileiras, com uma esperança para o futuro sem tamanho. A gente não tem ideia como o mundo vai ser melhor se essas crianças continuarem nesse otimistas, rumo. Otimistas, né? Otimistas. Então, isso é uma coisa importante. Elas são otimistas. Três coisas incomodam muito essas crianças. Em primeiro lugar, a educação. Essas crianças de 10 a 12 anos, elas sabem que gerenciar um conhecimento vai assegurar um futuro melhor para elas. Ter um conhecimento pode transformá-las em líderes. Então, elas precisam da educação e elas sofrem. Você não tem ideia, nesse Brasil, crianças que andam 10, 12 quilômetros, atravessam rios a pé, todos os dias, para ir à escola. Mas vão à escola. Mas vão à escola. Tem uma mãe que diz, não, meu filho não pode, o dia que chove ali tem um problema naquele riacho. E... Mas a criança diz, eu supero esses problemas, eu quero ir para a escola. Então, nós que atuamos no semiárido, a gente vê isso todo dia. E 12 quilômetros é pouco. Então, as crianças encaram a educação. Acordam duas horas, marmitinha, para ir para a escola. Então, esse negócio da educação pega duro. Eu até tenho netas, a minha neta de 9 anos me surpreende com a responsabilidade para com a escola. E você deve ter na sua família, e todos que estão nos ouvindo sabem que na escola é uma prioridade. Então, não foi novidade entender que a educação é algo mandatório. E engraçado também a profissão, né? O professor. No Brasil, menos. Né? No Brasil, menos. Os países desenvolvidos, o professor vem em primeiro lugar. No Brasil, vem... A outra coisa é a alimentação. Eles não conseguem entender que sem alimento dá para viver. Então, vem. E, incrível, o terceiro, que todos nós sabemos, a violência. A criança quer ser protegida. A violência é uma grande ameaça. Então, se nós pudéssemos resumir esses três comentários, a gente estaria falando da educação, da alimentação e da segurança. Agora, também a gente viu ali a diferença com relação à profissão dos países em desenvolvimento para países desenvolvidos, né? Nos países desenvolvidos, as crianças têm muito na questão do futebol, do atleta, e no país em desenvolvimento, que também eles gostam muito dessa área, mas eles priorizando ali o professor e ser médico. Isso tem a ver com melhor qualidade de vida, essa busca? Tem. Vamos entender o seguinte, esporte para ele é importante. Você vai ver que ou é atleta ou no Brasil é futebol. Então, tem uma coisa comum no, na profissão desse jovem. Eu quero ter o esporte como algo importante na minha vida. Lá nos países desenvolvidos, eu quero ser um atleta de renome. No Brasil, um bom jogador de futebol. Né? Até porque é a nossa religião. Então, o esporte vem. Outra coisa, o médico vem porque eles têm muito medo da saúde. Então, o médico é aquele... Você já não viu uma criança? Qual é o meu sonho? Eu quero descobrir um medicamento que vai curar. Então, essa é uma fantasia e um sonho e uma visão muito legal da criança. A gente percebeu também na pesquisa o medo da doença, né? Da doença, que é o problema... O medo de adoecer. De adoecer. Então, dentro desse assunto, ele quer ser médico para resolver. E aí vem a história do professor. No Brasil, no passado, o professor já foi a primeira profissão. Hoje, no Brasil, não é mais, até por conta de toda essa situação que o Brasil vem vivendo no reconhecimento do professor. Agora, nos países desenvolvidos, professor é um dos primeiros como profissão. Ok, Gerson, vamos dar uma paradinha, um intervalo rapidinho, você continua com a gente. É rapidinho, viu? Aproveita aí para curtir nossa página no Facebook, concorrer a prêmios e mandar perguntas para o nosso convidado de hoje, no opinião@redminas.mg.gov.br. Nós estamos ao vivo. No próximo bloco tem o resultado da pesquisa no Brasil. É um instante só.